Salve cachorro, salve, salve cachorro! Isso que é família, rapaziada! Se liga aqui que o vídeo hoje tá pesado, que a 06 recebeu uma mensagem da Garena. Vou até ler a mensagem da Garena aqui, Belo do Cabo. Vai, vamos ler. Os caras mandam umas mensagens mais personalizadas aqui, ó. Sim, sim. Ai, Calica, a Garena tá doida. Se tá online no jogo, sai e entra de novo porque tem coisa boa aí na sua conta. Ai, papai. Botou um anjinho aqui, um emoji vermelho. Ela é real, vários foguinhos. Ai, e as novidades não param. Calça angelical vermelha entra no jogo dia 23/7 pelo evento Magias Premiadas. E digo mais... Código da Angelical Vermelha na próxima segunda-feira. Aí, família, já segue no Instagram que a gente vai estar soltando vários eventos, código nos stories, Belga Renan e Belga Matheus. Segue nós no vai Insta. Dar tudo lá, e pra quem não sabe, os Belga é influenciador master da Garena, que ganha mais codiguinho, família, que ganha mais codiguinho. É isso, família. Então, mano, vamos lá, ó. Ó, já estamos aqui no game. Não, Belga aqui, ó. Ainda tem aqui, ó. Já vai se preparando para os desafios, porque é limitado e raro. Ou seja, família, dia 23 aí, pra todo mundo calça digital. E a partir de segunda, chegou o codiguinho a 06 já tá liberado. Já, vambora então, tropa. Que é o seguinte, tamo aqui, ó, com o personagem. Show de bola. Então vamos lá, tropa. Tamo aqui gostosinho, com a calça angelical azul, como vocês sabem. Mas já vindo correr aqui, tropa. Que tem bagulho. Esquece. Masculina? Esquece, família. Masculina aqui, ó, vermelhinha. A gente falou que há meses atrás já que já tinha vazado no servidor avançado nos pacotes. E tá aí, tropa. Feminina também aqui, ó. E pra quem não viu, o fundo tá até vermelho pra comemorar. Ô, já as tirou duas um print calças. Aí, tira um print aí pra nós, velho. Vamos tirar um printzinho isso aqui, família. Isso aí merece aquela printada, velho. É isso aí, família. É isso aí. Aí o pai fica. Esquece. Nervoso. Já tá o printzinho e vamos coletar, né, Belga? Coleta. Apita, família! Apita! Mais um printa, printzinho aqui, printa. Mais um printzinho aqui. Apita, meu sócio, família. Agora é calça angelical vermelha e a calça angelical azul também. Deixa eu botar a vermelhinha, que meu pai só vai estar usando a vermelhinha. Apita, apita, apita! Faz um lookzinho! Calma aí, que eu vou botar uma camisetinha de time aqui, família, pra ficar bem dos doidão, assim, bem dos mandrake. E falta tá aquele chinelinho também, falta aquele chinelinho. E aquele chinelinho, mano. Show demais, velho. Vamos nas camisetinhas de time nova, ó. Galera, foi quem tem curiosidade de ver meus itens. Aqui, ó, camisetinha de time nova já. Ó, essa vermelhinha, vermelhinha. Essa vermelhinha aqui, né, pai? Eita, número 24, é teu número, pai. Ai, ai, essa aqui, show de bola. Meu número aqui, família, 24. Bacana. Ah, 23 também, tá ligado, não, né? Vamos aqui na 24 mesmo. E aqui, ó, angelical vermelha, mano. É raridade acima ainda. Que raridade é essa aqui? Não, deixa é eu ver, verde, deixa eu ver. Não, é assim, é assim. É assim, mano? Nossa, tá maluco, pai. Por que não é possível equipar? Não, porque essa aí é a feminina, né? Tem que botar masculina. Tá, papai. Caraca, então não tá. Esse vermelho aqui é embaixo, então. É, que não lançou ainda, que não lançou ainda. Cadê minha calça? Ai, Calica. Aqui, é vermelho, aqui, aqui, é vermelho. Chave. Eita, demais. Papai. Agora a gente vem aqui e bota aquele chinelinho dos Pitbull, mano. Azulzinho não, né? Azulzinho não, né, Belga? Bota um preto assim. Que, mas... esse aqui, ó. Mas... Ah, esse aí. Agora bota um bonézinho decente, que isso aí tá meio cansado. Tá, né? Uma coisinha vermelha assim, Belga. Qual a boa? Qual a boa? Não, esse aí não. Esse aí talvez. Não, esse aí também. Não, chama muita atenção. Não, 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 o não. Foco tem que ser a calça, tropa. O foco tem que ser a calça. O foco é a... Ah, esse aqui? Tá tranquilo? É, pode ser. Bota a barbinha hype também pra terminar o estilo Instaplay. Barbichinha hype, tropa. E esquece, doidão. Esquece. O pai vai apitar. O pai vai apitar. O pai vai esquecer tudo. Cadê a barbicha aqui, ó? Tá, meu sócio. Mano, na moral, o lookzinho ficou de malado. Puxar aquele CS rank ali e vamos que vamos, tropa. Só esquece que a 06 agora tá de angelical vermelha. Se brotar no jogo, mano, já sabe que é influencer, pai. É só coisinha boa, tropa. Vamos lá, que se os caras falarem aqui... Os caras, se falar, você já dá o papo, Belga. Ah, já dá o papo. Primeiro round, eu vou fazer o seguinte. No segundo, a gente vai estar forte. Então, o que eu faço? Não pego nada, tá ligado, Belga? Não pega nada? O pai não pega nada. Fala, fala com a galera, fala com a galera. Puxa. A calcinha angelical do pai aqui, vermelhinha. Apita. Eita, pai. Tá saindo som aí? Tá saindo, né? Tá saindo, tá saindo, tá saindo. Alô, na moral, família. Aí, ó. Tá falando, tá falando. O que ele falou? Não entendi nada que o cara falou aqui, tropa. Vamos tentar puxar aquele capinha assim, aquela desencapadinha. Toma aquele capa, vai, Belga. Aí, ó. Senta o dedo, vai, senta vai, o dedo. Vai. Não, o cara tá de um tiro só, Belga. O cara tá de um tiro só. Pega aquele analógico ali. Aí, ó. O cara tá lá em cima ainda. Vamos apitar nele. Vamos apitar no de cima ali, Belga. E a galerinha ficou doida com a calça vermelha? Aqui, ai, ó. Ai, Belguinha. Já chega dando. Já chega na cara, família. Que aqui é angelical vermelha. Aqui o bagulho é apitado. Aí, ó. Já pega a arminha dele aí, ó, mano. Comprar pra quê, né, Belga? Comprar pra quê? Chega estourando tudo. Senta o dedo na cara dele. Aqui, ó, família. Ah, já deitaram malandrinho, família. Esquece. É vermelhinha do pai. Oxi. Tá FK, doidão? Tá FK, mano? É que calça angelical vermelha, é só dando vermelho também. Ai. Ai, a pita é perversa. Nossa, fala que a perversa tá bem mandida mesmo. Tá matando bem.
Ô, perversa. Você tá muito bandida aí, meu. Você tá maltratando demais os caras, tá maluco. Tá maluco. Eu vou vir aí um pouco de fracuco, aceita? Aceito, aceito. Aqui, ó, nós tá de cal vermelha, malandro. Aqui é vermelha, só dando vermelho. Aqui é dog mal. Aqui é bom, né? Você é dog mal, né? Aqui é dog mal. Ah, ela vai mandar com o Vitinho, vai convidar com o Vitinho. O pai aceita, o pai é humildade total aqui, tamo junto. Só manda o 24. Aí que é bom, né, Pegueta? Eu já fui número 24 na escola. Ai, ai, que é bom, né? Não sei que o povo tem esse preconceito, ai, não quero ser o 24, sei lá o quê. Eu não tenho problema nenhum com isso não, né, família? Quando eu era criança, não gostava de ser o 24, a galera ficava me zoando, ué. Ah, então. Não tem por que a galera zoar esse tipo de coisa, você não acha, Belga? É, também acho que não. É uma coisa bem desnecessária, você parar pra ver que tatuagem. Ai, Belga, que tapa. Ai, família, deu um capinha, deu aquela machucadinha, né? Esquece, a vermelhinha do pai tá apitando, a vermelhinha do pai. Apita, meu sócio! Apita, apita no dano vermelho, parça. Apita no vermelhinho, meu sócio, apita no vermelhinho. Que o pai tá bandido. Ai, família, não vai pro ruxadão insano, quero nem saber. Vai, dois gelzinhos na conta, mano. Pode vir que é só vermelho. Ó, tem aqui, quer ver que vão ressair, ó? Tá aqui, ó. Aquela pitadinha teve. Ai, não peguei aquele capinha. Vem teguinha. Ai. Isso, que é família. Ai, nossa, o pai tá maltratando, né, Belga? Você viu? Fala que tá maltratando aí no void. Ai. Ô, oh, o pai tá maltratando demais, meu parceiro. Esquece. Puxa aquela carapina agora. Aquela carapina. Chama o Six aí, Belga do Cabo. Aqui, o Six que tem a sense da tropa tem a sense da carapina, né, Belga? Ai, o cara tem a sense de tudo, né? Tá maluco. Ai, ai, vem. Aqui, ó, vermelhinha, faz o azulzinho agora, ó. Puxa aquele azulzinho. Ai, meu sócio. Aqui, ó, puxa aqui, ó. Ai, meu sócio. Apita, pode apitar. Vamos apitar. Gostosinho demais. Esquece, pai. Esquece. Essa aqui é das... Não, eu tô muito feliz, Bel. Eu tô muito feliz aí. Eu amo a Garena, Bel, que mandou a calça angelical pra nós aí. Aqui, ó, vem. Ah, mano, o time tá maltratando muito, velho, ó. Tá maltratando muito, Belga. Esquece, pai. Senão você vai ganhar muito rápido. Bota na cara, joga na cara. Aí, parça. Maltrata. Já deitou, mano. Esse cara tá deitando muito. Ah, vamos dar aquela salvadinha aqui. Vamos dar aquela salvadinha também, né? Porque os caras é merecedor, né, velho? Você não salvou até o final, Pegueira? Não salvei? Não salvou, ó. Fica de papai. Fica de vacilagem, pega. Ah, mano. Aí o pai foi perverso, né? Igual a perversa. A maninha foi perversa. E vai, vamos pegar o último. Vai ser só uma carapinada na boca. Na boca dos pitbull. Aí, ó, tá pra aquele lado, Belga. Tá aqui pra aquele lado. Dá na boca. Eu não sei se tá pra aquele lado, não. Mas vai dar. Ah, tá lá. Parceria. Tá lá. Ah, parceria. Os caras vão apitar já, mano. Vamos ver se o pai chega a tempo. Se o pai chega gostoso aqui. Ah, tá ali, ó. Tá em cima, o malandro. Ou tá embaixo? Não, tá em cima. Vamos apitar de calcinha angelical, é vermelhinha. Aí agora o cara errou aí, meu parceiro. A granadinha deitou. Aí é vá. Eita, tá 3-0, Pegueta. Eita, essa malandro. Angelical aí tá deixando tudo nos trinques, assim, tudo do mais forte. O pai tá forte demais, mano. O pai tá forte demais. Ah, tão me ligando aqui, família. Essa cobrança aqui não tá dando mais não, velho. Ah, fala que você não vai pagar mais nada não, é, véio. Cobrando Juninho, mano. Deixa eu falar aqui, ó. Alô, Belga do Capa, não vai pagar nada não, parceiro. Não vai pagar? Não vai pagar nada não, truta. O pai é honesto também, né? O pai é honesto. Ele não tá devendo nada não, que tá tudo na legalidade. Aí, família, o bagulho não é fake não, não é textura não, pros outros verem, né, Belga? Não é nada disso! Tem que esquecer. Aí, ó, chega junto. Chegar junto com a tropa. Ah, meu parceiro, cadê os pit, mano? Os caras deitam rapidinho, né, Belga? Tem que vir, ó. Na fúria. Ih, os caras tá até com medo já, Belga. Deu até aquela recuada, mano. Ah, é aquela regada, né, meu? Ah, mano. Aí, ó, já entraram dois, velho. Ah, desse jeito não tem condição não, né, Belga? First blood. Ah, o outro ali, ó. Ficou até ali, ó. Ai, papai, é só dando vermelho. Ah, a sensezinha do pai é calibrada, né, mano? O cara paradinho ainda. Ai, papai, é só dando vermelho. Ai, papito. Ai, a vermelhinha, família. Esquece, é a vermelhinha, meu. É a vermelhinha. A vermelhinha, família, esquece, a vermelhinha. Ô, oh, vamos morrer pro cara aí. Vamos deixar o cara ganhar um round aí, vamos deixar o cara ganhar uma. Deixa o cara fazer um. Deixa o cara fazer uma. Vamos morrer pro gás, geral no gás aí.
Aí, ó, isso, vamos pro gás aqui, tropinha, vamos pro gás. Isso, vamos pro gás aqui, ó, pode vir. Vamos apitar no gás, isso, apita no gás. Aí, ó, aí, os caras ainda vão no que você fala. Os caras chegam, mano. Porque assim, você tem uma calça angelical vermelha, os caras ficam doidão. Os caras já aceitam tudo que tu fala, né, pega. Isso. Eu falei aqui, eu tava com o bico aberto. Ai, me desculpe, meu menino, não era a minha intenção, os caras ficam doidão. Ai, ai, deixa eu pegar, mano. Essa coisinha boa aqui. A NPC aqui vai ter que fazer o ruchadão, né, Belga? Ah, e aquela empurrada, né? Empurra, empurra, empurra. Vai, vai, vamos de novo. Agora pode amassar. Eu vou adicionar geral, hein? De boa. Vai, vamos apitar agora, que é a vermelhinha. Quem aí tá afim de uma calcinha vermelha também aí? Quem que tá afim? Bora. Você tá afim de uma calcinha vermelha aí? Ruchadão. Vocês querem uma calcinha vermelha? Querem? Eu sou platina 2. Ah, você é platina 2, mas você quer uma calcinha vermelha? Vocês querem uma calcinha vermelha, sim ou não? Calcinha vermelha, pô, coisa boa. Ah, esse cara tá rajando. Ai, Belguinha, faz um teste agora, tá bom, né? O cara tá rajando, família. Vambora, que é essa calcinha vermelha aqui. Ai, tinha um grupo calcinha preta, sabe que tem calcinha vermelha. Seu grupo calcinha preta é o seu grupo calcinha vermelha agora. Tem que esquecer, só no forrozão dos brabo. Mas cadê os caras, mano? Ih, os caras resolveu jogar agora, ó. Ali, ó, o malandro. Joga aí, também tem que retornar na bala. Calma, papai, calma. Calma, que isso aqui tá dog mala. Tá ai, metendo a mala papai, pra cima do pai. Ai, papai. Olha, apita meu sócio. É calça vermelha, só na calcinha. Esquece.